fazendo um vídeo que eu tava devendo há muito tempo pra vocês, manos. Em relação a caças ao tesouro, tá? Eu vou explicar pra vocês basicamente como você consegue fazer uma caça ao tesouro, quais são as recompensas e, obviamente, como funciona pra você conseguir fazer uma caça ao tesouro. A Ankama mudou 3 vezes já, mais de 3 vezes aí, a forma como funciona a caçadas ao tesouro. Então ela mudou pistas, mudou os monstros que você acaba enfrentando e diversas outras coisas. Então nesse vídeo eu vou mostrar como você consegue fazer. A primeira coisa que você vai ter que fazer, caso você queira fazer uma caçada ao tesouro, é você abrir o mapa clicando na tecla M aí no seu teclado e você vem aqui para esse zap, tá? -27, -36. Algumas opções de você conseguir chegar aqui. Você pode muito bem vir por Astrub, vir pegando os apps todos aqui, que é uma parada muito boa e interessante. Inclusive eu não tenho nenhum desses dois apps, poderia ser uma alternativa. Outra alternativa é você comprar uma poção de bonta, que você encontra por menos de um KK, né, que é 1000 camas aí. Menos de 1000 camas aí. E aí você vem do zap aqui, pega o zapi, vem pra barca dos campos aqui, você sai na balsa e aí você vem pra cá andando, tá? Foi o que eu fiz pelo menos até o momento. Vamos lá. Chegou aqui no zap, vai 2 pra direita, que você vai conseguir chegar no baú dos tesouros. Aqui também você consegue pegar o feitiço da liberação, que é uma parada muito importante caso você queira fazer PVP e tudo mais. Vamos lá. Primeira coisa aqui, entra no mapa, tá? Tinindo, vamos lá. Você entrou aqui no mapa, cara, a primeira coisa que você vai debater é com diversos NPCs. Mas nenhum desses NPCs você vai falar, caso você queira fazer caças ao tesouro. Eu já vou explicar quais são as recompensas da caça ao tesouro, mas são infinitas as recompensas e elas são muito boas. Inclusive, é uma das melhores formas de você conseguir evoluir no jogo de forma didática e tal, você não ficar se esforçando muito em missões repetitivas e enjoativas, né? Muita gente não curte fazer missão no jogo. E essa é uma alternativa muito boa de você adquirir umas camas muito boas, tá? A gente tá nível 117 com o meu Forja Lança. Pra quem não sabe, eu tô fazendo uma série onde eu tô indo do 1 até o nível 200 com o meu Forja Lança em live. Inclusive, eu tô em live nesse exato momento. E vamos lá. Continuando. Cara, você vai pegar aí a caçada de maior nível que você pode pegar, né? No meu caso, é de nível 100. E é sempre de 20 em 20 níveis que você consegue fazer uma caça ao tesouro. Então você começa no nível 20, depois 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180 e 200, beleza? Quanto maior o nível da caçada ao tesouro, mais forte vai ser o baú que você tá enfrentando. E obviamente maiores serão as recompensas, beleza? Assim que você clicar aqui procurar um tesouro, você vai abrir aqui uma caça ao tesouro, beleza? Você clica no M no seu teclado, você pode tirar aqui as coisas que estão marcadas, estão muitas missões marcadas. Você clica aqui, ó, tá? E aí ele vai abrir onde começa a caçada. No caso, ele começa em Ilha de Otomai, no meu caso. Pode vir em qualquer lugar do mundo dos 12, inclusive até fora do mundo dos 12, tá? Em Frigoshi. Depende muito do que você tem liberado com o seu personagem. Por exemplo, se você não tem nada liberado, você nunca foi para Otomai, ele não vai aparecer nenhuma caçada em Otomai. Caso você tenha liberado Otomai, vai aparecer caçadas em Otomai. Se você tiver Frigoshi, vai aparecer em Frigoshi. E assim por diante, tá? Claro que também Pandala, todos os lugares são dessa forma, tá? Vamos lá. A gente começa aqui a caçada em menos 48, menos 19, beleza? Vamos pra lá então. Bom, chegamos aqui, tá, clã? Em menos 48, 19. E, bom, aqui ele pede pra gente procurar um perfuratroz fingido, tá? E como funciona isso? Primeira coisa, aqui a gente tem as bordas pretas, tá? As bordas pretas é pra difundir o que é do teu mapa e o que não é. O que tá em preto não é do seu mapa, ou seja, tá em outro mapa adjacente ao seu, ou seja, do lado, né? Então, caso você, procure uma casa, aqui não tem nenhuma casa. Aqui no mapa adjacente, onde tá preto, tem algumas casas de Otomai. No caso, nesse mapa não tem, beleza? E aí você vai fazendo. Bom, aqui ele pediu pra gente procurar um perfuratroz fingido. O mob perfuratroz fingido, ele é um mob diferenciado, tá? Porque ele não é uma parada estática no mapa. Ou seja, por exemplo, se você pegar essa casa aqui de Otomai que a gente tá vendo, ela é uma parada estática. Ou seja, se ele pedisse pra eu procurar no mapa uma casa de Otomai, provavelmente eu escolheria essa aqui,
porque é muito simples, ela é uma parada estática. Já o Perfuratroz Fingido, ele nasce aleatoriamente nos próximos 10 mapas que você tiver fazendo a caçada. É sempre importante eu ressaltar isso, tá? Em relação a caçadas, você sempre vai ser 10 casas aonde ele tá pedindo pra você ir. Por exemplo, eu abri aqui o meu mapa, a gente começa a caçada em -48:19 e você pode subir 10 mapas, então você pode 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 e 9, beleza? Depois que você passar pro 8, se tivesse algum mapa aqui, no caso aqui é o mar, então não existe mapa, mas se existisse já não contaria, tá? Então sempre que ele pedir alguma coisa pra você procurar, é sempre em 10 mapas. Depois que você passou pro 11º mapa, você já não encontra mais nada, ou se você encontrar, você marcar, não vai dar certo, é sempre em 10 mapas, beleza? Então se atente a isso já de começo. Como eu havia dito, o Perfuratroz Fingido é um mob ali que ele acaba aparecendo aleatoriamente no mapa. Uma parada importante em relação a caçadas, quando você vai procurar um Perfuratroz Fingido, um Perfuratroz Babão, Perfuratroz Raivoso e tudo mais, é sempre bom você clicar aqui o botão direito do seu mouse, vir em opções gerais e colocar modo transparente. O modo transparente ele vai permitir que você consiga ver os mobs atrás das paradas. Por exemplo, ó lá, ele tá escondido. Mas se a gente colocar o transparente, ele aparece, beleza? Então é uma parada interessante também de você colocar sempre que você for fazer as caçadas ao tesouro, beleza? Vamos lá, já estamos em transparente aqui, eu tô procurando o Perfuratroz Fingido, beleza? Que isso, cara? Ou eu tô louco ou eu ouvi umas risadas aqui muito doidas aqui do Dufs, mano. Mas vamos lá. A gente vai andando, tá? Como eu havia dito pra vocês, sempre 10 mapas. E ele sempre pede qualquer elemento do mapa. Então, por exemplo, ele vai pedir, ah, você tem que achar um como que fala isso aqui? Esqueci o nome. Uma concha. Você vai ter que achar a concha, cara. Ah, ele pede pra você achar uma flor com rosto e tal. Ele sempre pede uma parada do mapa. Ou então, os perfuratrozes, né? Bom, a gente chegou aqui e até aqui a gente não achou nada, cara. A princípio nada, né? Talvez eu tenha deixado passar porque eu não vi. Vamos ver se eu acho aqui. Caramba, velho. Eu deixei passar, alguém viu? Aqui, achei. Eu não tinha visto. Bom, aqui tá o Perfuratroz Fingido, tá, clã? Ele sempre vem dessa forma. E aí você só marca aqui que você achou. Clicar posição que você marcou no mapa atual. Clicou aqui, ele já aparece outra parada. Coral com dentes. Então a gente vai ter que procurar um coral com dentes pro lado esquerdo, tá? Então sempre que ele mostrar cima, baixo, lado esquerdo, é sempre onde você precisa ir pra procurar o que ele tá pedindo ali na caçada ao tesouro. Vamos lá. Coral com dentes. E aí é só você procurar aqui no mapa, tá ligado? Ó, isso aqui são flores, né, com dentes e tal. Mas aí você procura o coral com dentes, tá? Uma parada importante também que eu acabei não ressaltando pra vocês aqui em relação a isso. Cara, aqui provavelmente aqui dentro não vai ter coral nenhum, tá? Talvez tenha do outro lado, né? Mas eu não sei se vai contar até lá. Então provavelmente esse coral com dentes tá bem nesse mapa aqui do lado. Só falta eu achar ele, né? Esse coral com dentes aqui. Continuando então, clã, a gente chegou aqui no mapa. Eu não tenho certeza se isso aqui é um coral com dentes ou não, tá? Pra mim isso aqui sim é um coral com dentes, mas eu não tenho certeza, porque como eu falei, eles mudaram diversas vezes as pistas, tá? As pistas antigas, muita gente já sabia de cor, e eles mudaram duas vezes, tá? E, bom, vou colocar aqui, e se você errar, ele já vai mostrar na cara pra você que você errou. Por quê? Porque ele tá pedindo um Perfuratroz Babão pro lado, e não tem como você ir pro lado direito. Obviamente você errou. Então você já desmarca aqui e tenta um outro mapa, tá? Então é sempre importante de você fazer isso. Não clique ali porque provavelmente você vai errar. Ó, vamos ver se tá certo. Tá errado. Então o coral com dentes não tá aqui. Quando você erra, você tem mais 3 tentativas, tá? Então você sempre vai ter tentativas ali o suficiente pra você fazer as caçadas, né? Então você pode marcar. Ele não deixa você marcar no mesmo lugar que você falhou. Então você marca em outros locais. É uma parada muito importante, tá, clã? Eu tô quebrando a cabeça aqui porque mudou bastante as caçadas ao tesouro. Inclusive nessa ATT. Não é à toa que subiu aí de 40 camas a unidade a 110 camas a unidade da Rosa do Deserto.
E, bom, vou indicar um site muito bom pra vocês fazerem a caçada ao tesouro de vocês, tá? E, bom, vou colocar aqui pra vocês na tela. E vou explicar como funciona pra vocês mexerem no site, tá? Vamos lá. O site é esse site aqui, DofusDB, tá? Você abre aí o site do DofusDB. E aqui, cara, você consegue dar um índice de onde você quer, pra onde você vai, tá ligado? E aqui ele mostra o mapa exato que você pode fazer isso. Por exemplo, a gente tava com o Perfuratroz Babão aqui, certo? Ah não, era aqui, né? Aí você pode colocar pro lado, obviamente coloca em português aqui, tem várias línguas, né? E aí você coloca em português, ele já atualiza aí o site, né? Aí você vem lá no mesmo lugar, vamos até ver certinho se é isso mesmo. -48.12. Então você pode até mexer aqui, ó, -48.12, tá? Aí você joga aqui pro lado e coloca aqui um coral com dentes, que foi o que ele tava pedindo na nossa caçada. E tá em 6 casas, olha que doideira, um coral com dentes tá dentro da caverna ali, né? Dentro, e ele já atualiza, tá? São 6 casas ali pro lado, e aí você sempre que vai achando alguma coisa, você vai adicionando no site. Então esse site aqui, mano, é de extrema importância de vocês usarem. Vou deixar na descrição desse vídeo e no comentário fixado também pra vocês usarem, tá? Esse site aqui é muito bom, e assim que eu terminar a caçada usando o site aqui, eu mostro pra vocês a recompensa do baú, como funciona pra matar o baú e tudo mais. Vamos lá. Clã, terminamos a caçada depois de muita luta, tá ligado? A gente conseguiu terminar a caçada, todos os índices. E, bom, o site ele mostra todos lá, a maioria dos índices, então é só você ir fazendo ali com o tempo. E agora você vai ter que enfrentar o baú, tá? Então a gente vai enfrentar o baú agora. No nosso caso é um baú de nível 100, eu tô nível 117. E agora eu vou ensinar como funciona a luta pra vocês, tá? A primeira coisa, você pega o combate aí. E o baú ele tem 7... de vida, tá? Ele jogou 4 baúzinhos aí em volta de nós. Tem 7 de vida. E um desses baús é diferente, tá? E aí você bate no baú diferente aqui. Então a gente bateu aqui. Bateu, diminuiu 1 de vida lá, tá? E aí você pode bater. Acho que você não pode bater de novo, na verdade. Ou pode? Acho que pode, na verdade. Aí você bateu de novo. Aí de novo. Aí a gente já tá perdendo vida, tá ligado? Aí, ó, entrou no terceiro estado. Quero ver aqui como é que tá. Fechadura. Ele tá com 5 de vida, tá, clã? Agora a gente vai trocar aqui, vai matar ele. Ah, não, ele vai recuperar 2 de vida, né? Recuperou 1 de vida. Recuperou, perdeu. Cara! Olha, ele vai recuperar de vida. A gente tem que esperar, eu acho, mano. 7 turnos aí pra gente matar ele. Mas enfim, pelo que vocês perceberam, não é uma parada muito difícil, tá? É só você bater no baú certo, que no caso é esse aqui, ó. É sempre esse baú, tá? E ele muda lá, ó. Você pode ver que ele tá mudando conforme a gente vai batendo. Então você sempre tem que bater no baú diferenciado, tá ligado? Que é esse aqui mesmo. Não, esse aqui a gente curaria, né? Então a gente vai ter que usar esse feitiço aqui, ó. Isso. Agora ele tá com 2 de vida, tá? O baú já tá com 2 de vida. E é sempre bom você... na verdade, é só somente você bater nesse, então não tem muito mistério essa luta. É uma luta bem fácil, assim, vamos, diga-se de passagem, né? Batemos aqui novamente. Ele vai trocar, trocou ali, ó. E agora é só a gente finalizar a luta, tá? Finalizou a luta, a gente mata o baú e ganha recompensa, tá? E aqui, no caso, a recompensa é um baú resistente. E fora o XP, também é um nível muito alto de XP, 1.2 milhões de camas, fora as camas que a gente ganhou na luta, 177 mil. E, bom, agora a gente vai abrir o baú. E o baú, o que que pode vir, mano? Você pode pegar fragmentos de mapa, que são o mapa dos procurados, você pode pegar partes da tabuleta de Totankama pro Dofus Púrpura, inclusive as caçadas ao tesouro são uma parte do Dofus Púrpura. Você também pode pegar partes dos mapas dos bandidos de Cânia, da Esmeralda. E, obviamente, a recompensa principal, que é a Rosa do Deserto. Vamos lá, vou abrir aqui pra vocês. A gente pegou 25 Rosas do Deserto, cada uma 100 camas a unidade. A gente vai usar esse emote aqui. E, bom, a gente ganhou 2.500 camas. A gente não teve sorte, a gente pegou bem poucas Rosas do Deserto, mais as 1.800 camas, a gente pegou mais ou menos 4.000 camas. Claro que aqui eu tô explicando pra vocês, deu uma demorada pra gente fazer essa caçada, mas obviamente, a partir do momento que você sabe fazer uma caçada, você faz muito mais rápido, e você pega o jeito ali, obviamente você vai ganhar mais camas mais rápido,
e com muita eficácia. Bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal se esse vídeo foi útil pra você. E, bom, esse basicamente é o vídeo aí explicando como você consegue fazer uma caçada ao tesouro. Valeu, valeu e eu fui.